Aí, menino. Que foi? Perdeu a língua? Não sabe falar? Quer ajuda? Não, não precisa. O que perdeu? Um shekel. Um shekel? Sim, um shekel. Quando foi que você perdeu? Eu não sei. Se vai ficar aí me olhando, vem aqui me ajudar. Vê aquele lado ali que eu vejo esse. Machucou? Não. Não, eu tô bem. Foi só um susto. O seu pé... Eu já vi você antes. Você não é o filho do artesão? Sim. Você deveria estar ajudando seu pai. O Aba já me ensinou hoje. E o que faz aqui? Deveria estar brincando com as outras crianças. Quem ia ajudar com a sua ferida? Me machuquei por causa de um shekel. Deve valer muito. É, vale. Quanto? Difícil dizer. Pode levantar o pé, por favor?
Me dê sua mão. O que é isso? Eu guardo desde sempre. Quando criança, eu dizia que era minha fortuna. Está dando sua fortuna para mim? Como um dote para a mulher mais linda de todas. Uma dracma? Parece pouco, eu sei. Mas então eu te darei uma por dia. Sua fortuna não é tão grande assim. E eu já sou sua esposa. É para que se lembre que eu te daria uma fortuna pelo resto da minha vida. Só para te ter como esposa. A me chamar, Shelly. A Taleb, Shelly. Você não perdeu ele para sempre. O que disse? O cheque, logo logo vamos achar. Ah, sim. Claro. Você não tem fome, não? Pode ir para casa. Já me ajudou bastante. Obrigada. Ou posso ficar aqui e te ajudar a fazer o pão. Baru, Hata, Adonai, Eloheno, Nele, Hawa. Desse tamanho já reza como um rabino. Minha irmã me ensinou. Toda noite rezo com ela. Adonai inclina seus ouvidos para nós durante a noite. Ah, é? E o que você diz a ele? Conto tudo o que fiz durante o dia e pergunto a ele o que devo fazer no dia seguinte. Não pede nada? Eu pediria muita coisa. Ele me dá o necessário. Que bom. Não é assim com todo mundo. Ele é bom. Não tenho tanta certeza. Por quê? Porque da mesma forma que ele te dá tudo o que você precisa, ele tira um dia. Ele cuida de nós. Os ricos prosperam e os pobres são esmagados. O perverso vive na fartura e o justo morre ao relento. Mas a chuva cai sobre os dois e o sol também brilha sobre os dois. Faça chuva ou faça sol, isso não é certo. Por 1000 camelos. Estou discutindo com um garoto. O que pediria a ele? Calma, amor, calma. O médico já vai chegar. Radina. Não, não fala. Radina. Descansa. Eu te amo. Eu só queria que a dor passasse. A raiva que me prende. O vazio que me consome.
Eu não aguento mais ficar sozinha. Adonai, nosso Deus, eu lhe peço agora, olhe para a dor dessa mulher. Ela tem sofrido muito. E eu lhe peço o teu consolo. Consola, conforta e cura o coração. Suas lágrimas vão regar a sua alma e a esperança vai nascer de novo. Ele está cuidando de você. Você não está sozinha. Nunca esteve. Qual é a mulher que, tendo 10 dracmas, quando perde uma, não acende a lâmpada, varre a casa inteira cuidadosamente até encontrar? Quando ela encontra, reúne as amigas e vizinhas, dizendo: encontrei a dracma que eu tinha perdido, se alegrem comigo. Digo a vocês que haverá júbilo entre os anjos de Deus, por um só pecador que se converte, por uma só alma que se salva.